Oi, gente, bem-vindos à nossa aula de história. Como é que vocês estão? Bom, vamos começar a nossa aula. Vamos começar pela página 92, tá bom? A gente vai falar sobre memória, sobre tradição, o que isso anda um com o outro, o que isso tem a ver uma coisa com a outra. Bom, preservando a memória. Página 92, tá? De novo, página 92. Preservando a memória. Desde a formação das primeiras comunidades humanas, há uma preocupação em preservar memórias que tenham relação com a história da comunidade. Essas memórias ajudam a contar para gerações futuras as origens da comunidade, os conhecimentos adquiridos ao longo do tempo e quais foram os principais fatos que fizeram parte dessa história. É bem parecido com a história da nossa família. Nossa família, sempre quando se reúne, tem conta histórias, né, que passaram, coisas importantes, fatos que marcaram. Então, é a mesma coisa, é isso, para a comunidade. Os mais antigos, né, os mais velhos, contam para os mais novos tudo o que eles fizeram, que conquistaram, que fizeram parte da comunidade. Bom, entre os lugares de preservação de memória estão os museus. E aí vocês podem ver, ó, a foto de dois museus, estão vendo? Pronto. O de cima é a locomotiva exposta no Museu Histórico de Londrina, Padre Carlos, no estado do Paraná. Essa foto foi de 2018. Embaixo é o rádio vitrola televisão. Era um rádio que era vitrola e que era televisão ao mesmo tempo. Ele foi exposto no interior do Museu da Energia, no município de Itu, no estado de São Paulo. Essa foto é de 2017. Você já visitou o museu? Se sim, comente como foi. Vocês vão me dizer como é que foi essa experiência, se vocês gostaram, se não gostaram, o que vocês viram. E segundo, você conhece outros lugares, os lugares que servem para preservar a memória? E aí, vocês conhecem outros lugares além de museus que também servem para preservar a memória? Se sim, vocês me digam quais. Se não, é só colocar não. Já que a gente falou sobre a importância de preservar a memória, né? Agora a gente vai falar sobre a tradição oral. As memórias que ajudam a contar a história de uma comunidade podem ser transmitidas de várias maneiras, entre elas a tradição oral e a tradição escrita, que será estudada mais adiante. A gente vai começar logo pela tradição oral. A tradição escrita a gente vai conhecer na próxima aula. Bom, a tradição oral diz respeito à transmissão da cultura, dos saberes e da história de um povo para as próximas gerações por meio da fala. O que é isso? A tradição oral é quando os mais velhos sentam e ficam os mais novos lá escutando todas as histórias que eles contam, o que eles fizeram no passado, o que aconteceu. Eles estão contando as histórias, mas de forma, ó, falada. Então é uma tradição oral. Para vários povos, o papel de transmitir os conhecimentos é exercido pela pessoa mais velha da comunidade, que são conhecidas como os anciãs. Por serem as guardiãs da memória do seu povo, elas são altamente valorizadas e respeitadas pela comunidade. Nas sociedades que se baseiam na tradição oral, os conhecimentos são memorizados e constantemente relembrados para que não sejam esquecidos ou desaparecidos. O que isso quer dizer? Eles estão sempre contando e recontando a mesma história. Aí eles sentam, todo mundo. É como se fosse, tivesse um dia na semana. Senta todo mundo lá. Eles ficam contando as histórias e recontando e contando e recontando para que quando aquelas crianças ali, os mais novos, crescerem, eles possam contar também para os seus filhos, para os seus netos, seus bisnetos. Então vai, ó, passando de geração em geração, contando a história do povo, da comunidade. Assim como no caso dos museus e de outros lugares de memória, os anciões são responsáveis por manter a memória do seu povo viva e transmiti-la para as novas gerações. A transmissão de conhecimento pode ser feita por meio de mitos, contos, provérbios, rezas, músicas, canções e pelas práticas cotidianas, como o uso de plantas medicinais, o cultivo dos alimentos, entre outros. Aí vocês podem ver, ó, é a mais velha, né? A pessoa mais velha da tribo contando para as crianças alguma coisa que tem a ver com o povo delas. Tem até dizendo aqui que está contando. Está contando a origem do milho guarani para elas.
Então, tá passando a tradição para as próximas gerações. Aí, depois que vocês passarem na página 93, tem a página 94. Os griots e a tradição oral. Há séculos, entre os povos africanos, os griots desempenham um papel de grande importância na sociedade. Eles são considerados grandes mestres do saber e da cultura. Os griots são contadores de história que utilizam recursos como a declamação de poesia e canções. Eles cantam, eles falam, gente, cantam, né? Dizem canções e poesias. Eles transmitem oralmente notícias, mitos e saberes acumulados ao longo do tempo. Por isso, os griots são responsáveis por preservar a memória coletiva e as tradições de sua comunidade ao longo do tempo, transmitindo-as às novas gerações. Mesmo com as transformações sociais, o desenvolvimento da escrita e da tecnologia, os griots ainda ocupam um papel de destaque. Entre outras funções, eles participam de cerimônias e que contam aos governantes e à população as histórias de seus grandes líderes e das formações dos reinos africanos. Então, ó, deu para entender, a função deles é essa, contar as histórias. É como se ele fosse um contador de histórias, mas ele não conta nenhuma mentira, não. Ele conta o que aconteceu com o povo deles. Conta para os mais novos, para todos conhecerem suas lutas, seus passados, toda a sua história. Em algumas comunidades africanas, os griots também transmitem notícias cotidianas e orientam a população sobre os mais diversos assuntos. No Brasil, as tradições da cultura de matrizes africanas também são transmitidas, né, e preservadas por griots. Eles utilizam recursos da tradição oral, como a contação de história, o canto, a dança e a dramaturgia. Segundo a tradição africana, para se tornar um griot, é necessário ser descendente de uma família de griots, pois é uma prática passada de geração em geração. Além disso, essa função é ocupada principalmente por homens. Na tradição brasileira, há uma diferença. Muitas mulheres exercem o papel de griots. Elas são respeitadas como guardiões da memória e da sabedoria de seu povo. No Brasil, também para se tornar um mestre de tradição oral, não é preciso fazer parte de uma família de griots, não, mas estar envolvido com a comunidade, suas histórias e sua cultura. Aí vocês respondem esse primeiro quesito. Por que você considera importante o papel desempenhado pelos griots na atualidade? E segundo, em sua opinião, quais outros recursos, além de tradição oral, podem ser utilizados para preservar a memória de uma comunidade? Depois que vocês responderem essa página 95, vocês vão para a página, vocês passam, passam, vão para a página 100, tá? Não é para fazer nada nessas paginazinhas aqui, não, tá? Vocês vão direto para a página 100. Primeiro quesito, vocês vão explicar o que é tradição oral. Depois, no segundo, por que os anciões são respeitados nas comunidades que se baseiam na tradição oral. Terceiro, como os anciões podem transmitir seus conhecimentos nessa comunidade? Quarto, explique o que são griots. Quinto, preencha a tabela comparando as características dos griots da comunidade tradicional africana e os griots brasileiros. Vocês vão botar, ó, as características. O que é que acontece? O que é que faz os griots na comunidade africana? O que é que faz os griots na comunidade brasileira? Tem tudo nesse textinho aqui, viu, gente? Esse dos griots, que a gente, esse não. Esse aqui, ó, que a gente acabou de ler. Esse quinto quesito, tá? Tem nesse aí. O restante tem naquelas páginas que a gente leu antes. Sexto quesito. Leia o texto a seguir, que apresenta informações sobre os griots brasileiros. Os mestres griots são os pais e mães de santo, capoeiras, cantadores, contadores de histórias, cordelistas, brincantes, bonequeiros, herveiros, curandeiros, artesãos e todas as pessoas que têm história de vidas repleta de saberes e fazeres que não estão escritos nos livros, que pertencem ao universo da tradição oral, ou seja, são transmitidos através da oralidade, da corporeidade e da vivência.
que fazem parte da formação da história e identidade das comunidades e do povo no nosso país. Cada pessoa ou grupo de tradição oral tem sua própria prática pedagógica, de transmissão de geração em geração, bem como sua política e economia de criação e produção cultural. De acordo com o texto, quem são os mestres griots? Eles estão falando aqui o nome de várias pessoas, né, que são mestres griots. Pessoas não. Várias profissões. E só isso já, tá, gente? O sétimo e o oitavo não precisa fazer, não. Porque será para fazer em sala de aula. Como a gente não está em sala de aula, não tem como fazer. Então, vocês vão responder só até o sexto quesito. E ficamos por aqui na nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, meus amores. Tchau, tchau. E até a nossa próxima aula de história. Ah, e não esqueçam de me mandar as atividades feitas, tá?